Os buracos negros são alguns dos objetos mais estranhos e fascinantes do espaço. Mas o que alguns de vocês podem ficar surpresos ao descobrir é que podemos ouvir essas indescritíveis monstros cósmicos. A gravação de áudio que você está prestes a ouvir foi criada depois que astrônomos descobriram em 2003 que as ondas sonoras enviadas por um buraco negro supermassivo causaram ondulações através do calor no centro do aglomerado de galáxias de Perseu. Este é o som de um buraco negro supermassivo distante circulando por todo o universo.